Cara, elas estão ensinando lá. Maria. Eles não querem largar a bola de jeito nenhum. Yuri! Peraí que o Rafinha quer sair. Eu quero tirar ele. Obrigado. Manu, vem pra cá, filho. Vem. Let's go. Vem, Manu. Opa, tudo bem? Na Constituição, quase chegando no conselheiro. Tem um problema japonês.